Alô, Arapuã! Atenção! Olha a minhoca pulando em Arapuã também. Olha a região de Arapuã pulando a minhoca por aí também. O vereador Carlinhos renunciou o cargo em meio a pedido de cassação. O vereador de Arapuã, Carlos César Vieira, conhecido popularmente como Carlinhos, renunciou o cargo nesta segunda-feira 20, ontem, portanto, durante a sessão da noite na Câmara Municipal. A decisão surpreendeu a todos e ocorreu em meio a um pedido de cassação por falta de decoro parlamentar. Na carta enviada à mesa diretora da casa, o vereador Carlinhos alegou motivos pessoais para a renúncia. O presidente da Câmara, João Carlos Matias, informou que, apesar da renúncia, o processo de cassação por condutas antiéticas seguirão em andamento, visto que o pedido foi protocolado na quinta-feira, dia 16, pelo advogado Vitor Bertelloni dos Santos, e a pedido do dentista, doutor Clenilson Mazieiro. Carlinhos estava em seu quarto mandato como vereador, quarto mandato consecutivo como vereador, tendo sido eleito em 2020 com 186 votos por quociente partidário. Com a renúncia, o cargo fica vago e o cartório eleitoral será responsável por definir o suplente que assumirá a vaga do vereador Carlinhos. O pedido de cassação contra Carlinhos foi protocolado na quinta-feira, dia 16, pelo advogado Vitor Bertelloni dos Santos, a pedido desse dentista doutor Clenilson Mazieiro. As acusações contra o vereador envolviam condutas antiéticas, mas detalhes específicos não foram divulgados. Embora a renúncia de Carlinhos tenha posto fim no processo de cassação, as denúncias contra ele ainda podem ter consequências. As autoridades competentes devem investigar o caso para determinar se medidas adicionais serão tomadas. Com a renúncia de Carlinhos, a Câmara Municipal de Vereadores de Arapuã terá que definir como preencherá a vaga. O processo legal para a nomeação do suplente ainda está em andamento e deve ser concluído nos próximos dias. A renúncia de Carlinhos e o pedido de cassação contra ele geraram grande repercussão na cidade de Arapuã, Paraná. A população acompanha de perto o desenrolar dos fatos e espera por respostas sobre as denúncias contra o agora ex-vereador, porque hoje ele já é ex-vereador, ele renunciou o seu mandato depois do quarto mandato consecutivo. E aí eu vou confirmar, como eu disse para vocês, nós trabalhamos com confirmação dos fatos. Confirmando esse fato, a sessão da Câmara de ontem, que foi gravada, nós resgatamos a leitura desta carta que o vereador Carlinhos encaminhou para a mesa diretora, para o presidente da Câmara, foi lida e eu vou trazer para vocês acompanhar. A leitura da carta da renúncia do vereador Carlinhos de Arapuã, então, com a sessão da Câmara de ontem, que aconteceu lá em Arapuã, Paraná. Ofício renúncia. Assunto: renúncia de mandato. Excelentíssimo senhor presidente João Carlos Matias. Eu, Carlos César Vieira, divorciado, vereador eleito para o pleito de 2020 a 2024. Venho por meio deste informar e expor a esta egrégia Casa de Leis meu desligamento do cargo de vereador, qual honrosamente e com muito orgulho ocupei até este momento. Assim, valho-me desta para apresentar a forma oficial na data de hoje. A soberana Casa Municipal de Arapuã e aos vereadores que compõem este Poder Legislativo, a renúncia do meu mandato de vereador, sendo esta decisão cabível apenas a mim, sabendo que tal ação independe de aprovação do plenário. Informo ainda que eu faço por motivo de caráter pessoal de foro íntimo. Antes, se faz necessário agradecer a todos dessa casa pelo auxílio que me prestaram durante todo o tempo em que ocupei uma cadeira nesse legislativo. Agradeço aos meus colegas parlamentares, nobres edes, que com quais pude participar dos trabalhos desse legislativo, cujo objetivo sempre foi melhorias para a nossa cidade, resultando em benefício ao povo de Arapuã.
Agradeço ao tempo que eles dedicaram a mim como presidente durante o biênio de 2021 a 2022, período que pude perceber tamanha dedicação de todos os vereadores e funcionários pelo bom andamento desse legislativo. Tenho a certeza que deixo aqui um bom trabalho como representante do povo, pois todos sabem que jamais medi esforços para atender a quem precisasse, nunca fazendo distinção de classe social ou partido político. Sei, antes de tudo, que posso fazer o bem para o nosso povo, se não como vereador, de outras maneiras, como já vinha fazendo, e certamente continuarei. Deixo o meu mandato como um parlamentar, mas de maneira nenhuma deixarei o povo de Arapuã. Sendo essas as aplicações, despeço dos meus colegas vereadores, dos funcionários desta Casa de Leis e do senhor presidente João Carlos Matias, afirmo que foi uma honra servir ao povo de nossa cidade como vereador por tantos anos. Com este sentimento, apresento meu ofício renúncia e aproveito o momento para reiterar meus votos de estima e distinta consideração, desejando a melhor sorte a todos, que serão lembrados com muito carinho e admiração. Assinado, Carlos César Vieira. Aí, portanto, a informação, todos os detalhes, faltando apenas, como eu já li o texto da matéria, a questão do porquê. Está falando que é questões de quebra de decoro parlamentar, e está falando sobre questões antiéticas, condutas antiéticas. Por causa de condutas antiéticas, e aí deu a quebra de decoro parlamentar, e aí, antes de ser cassado, o vereador passa por esse processo de cassação, pegou a mala e foi embora. Exatamente isso, pegou a mala e foi embora. Antes de ser cassado, pegou a mala e foi embora, em meio a pedido de cassação. O que falta aqui é saber o que ele fez, porque é o fato que não está aqui. Estão dizendo aqui que mais os detalhes específicos, que seria o caso saber o que, que ele fez, não foram divulgados. A gente não sabe o que, que ele aprontou, o que, que ele fez contra esse dentista, porque as informações da matéria diz que o advogado entrou com esse pedido do dentista Dr. Clenilson Mazieiro. Algo ele fez contra esse Denilson Mazieiro, que pegou advogado e entrou com esse processo e agora passa por esse processo de cassação. O que ele fez para o dentista? Essa é a pergunta. Isso é que você vai perguntar e eu não me pergunte, porque eu ainda não tenho bola de cristal para explicar para vocês e logo talvez nós descobrimos o que ele fez para esse dentista lá em Arapuã, para que gerasse esse processo de cassação por quebra de decoro parlamentar e agora a renúncia do seu mandato. Toda a informação aí para vocês de Arapuã. Um abraço lá para Arapuã, Paraná. Tudo de bom para vocês aí. Sucesso, Arapuã. Um abração. Aquele abraço.